Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área, análises gráficas começando, vamos dar uma olhada em alugadas. Hoje nós temos alugadas de ontem, né? Estão em dia aqui, mas antes da gente começar o vídeo, nosso mini índice já abre chorando aqui, hein galera? 0,26 aqui, 0,25 de queda, enquanto o nosso dólar também vai abrindo em queda. Mas olha a diferença de retomada já na abertura, tá? Acabou de sair do leilão, né? Então tudo bem, é algo muito recente aqui. Mais um minutinho só, mas dólar vai dando uma disparadinha, índice vai acumulando queda, o que pode ser bom, né? Geralmente, não é uma regra, não é uma certeza, né? Mas geralmente, gaps de baixa ou mercados que abrem com uma correção um pouquinho mais chata, se não entram numa super tendência, puxam ali 1% de queda, 1,5%, ainda mais falando em Ibovespa, né? Pode ser que isso aqui recupere durante o pregão, né? Acho que o gráfico diário lá do último dia 6 do 10, né, mostra muito isso, né, e foi lá pro fundo, depois deu uma boa volta, puxou o Ibov pro alto, mini índice no caso, né, e aí hoje pode ser uma sexta-feira desse nível, ainda mais na abertura do Ibovespa, a hora que a gente enxergar uma Petrobras abrindo, de repente Petrobras consegue segurar uma queda da Vale, que já tá meio que esperada. Então, atenção pro mercadinho hoje, deixa o like, se inscreva, comente, compartilhe, vale lembrar que Morning Call já saiu, bastante informação inclusive, e o Morning Call de membros melhor ainda, tá? Vamos lá, alugadas de OBR3, nós enxergamos ainda um pouco mais de estagnação, 52,9 para 52,2 no dia de ontem, e ontem nós entregamos mais um centavinho em OBR3, tá? 2,82 milhões de volume, e falei lá na área de memes agora de manhã um pouquinho mais sobre Oi, dei um pouquinho mais de análise detalhada, falei um pouquinho sobre as nuances do que aconteceu aqui no dia 17 do 10, beleza? Mas aí é conteúdo exclusivo, e RBzinha nós temos aqui queda de saldo a termo de 2,6 para 2,5, acréscimo de alugadas, né, 17,358 aí, nós temos IRB dando uma surpreendida, hoje é dia 20, né, galera, ou sai hoje aí os números de agosto, né, ou saem hoje no caso, ou sábado, o que eu não tenho certeza disso, não colocarei minha mão no fogo, ou na própria segunda-feira, tá, então IRB deu mais um toque na região do nosso querido 40,50, continuamos numa pernada de correção aqui junto com uma LTBzinha, atenção para IRB, tá? Talvez seja o tchau do ativo, hein? Talvez seja o adeus aí nessa cotação. E, obviamente, como eu já falei e repito, tá? IRB é um ativo volátil. Por mais que ele já tenha se tornado investível e que a empresa já tenha recebido elogios até do sell side no último balanço, vale lembrar que números complicados em agosto podem derrubar a cotação também. Mas aí seria algo momentâneo. De qualquer maneira, tomem cuidado, tá? E Gafisa com participação especial aqui hoje, porque deu a disparada no dia de ontem, inclusive no Morning Call de membros, já até deixei o título, né? Pra quem não viu, deixei lá, ó, para onde vai Gafisa? Falamos bastante de Oi, Gafisa e outros ativos lá no Morning Call de membros, como Três Tentos, como ali Mineração Siderurgia, enfim, outros ativos aí que aí você vira membro, você descobre, tá? Mas atenção para a Gafisa, falei sobre os aluguéis aqui de 5,4 no dia de ontem, e as nuances da alta da cotação versus alugadas não terem disparado, tá? Tem uma olhada lá, se você não é membro do canal, tá perdendo bastante conteúdo exclusivo, menos de R$1 por dia, menos de R$20 por mês, seja membro aqui abaixo do vídeo, botão também tem o link na descrição para ser membro pela Hotmart, tá? O mesmo conteúdo, só muda a forma de acesso, tá? Redditor, alugadas recuam para 30,7 e a cotação retoma, já tava na hora, né, dessa Redditor aí dar uma respirada, só que é isso, infelizmente é só uma respirada, por hora, Redditor tá muito mais próximo das regiões de mínima, tá, o que na minha opinião é um lindo momento de aquisição de ações, se você tem interesse em Redditor, que é uma ação muito melhor de estar investindo do que grande varejo, por exemplo, mas é inegável que ela sofre do mesmo mal, tá lá nas mínimas, né, agora, tem um fundo duplo aqui começando a se formar no mensal, vamos ignorar isso daqui? Não. Então, na minha opinião, Redditor aí, se nós tivéssemos uma lista de ações interessantes para uma ponta de compra agora, Redditor entraria nelas, só que obviamente não estou falando de especulação, tá? Estou falando de investimento, beleza? Então, atenção para Redditor, alugadas recuando com reação da cotação, não é uma super reação, mas é alguma coisa, é o começo. Ainda acho que ela cai mais um pouquinho para consolidar uma pernada dupla aqui de fundo, tá? Um fundo duplo, tome cuidado com essa espera demasiada de cotação X para comprar, isso pode ser danoso para você. Já em raiz 4, no caso, né? 110 milhões de alugadas, alugadas sobem um pouquinho para a raiz 4,
Temos aqui uma Raiz 4 com 2,6% de alta. Gráfico semanal ainda numa pernadona de queda. Já estamos abaixo do 3,90 da zona de acúmulo até o 4,09 e acima do 3,18, tá? Raizen, galera, gráfico de outubro começa a querer positivar, a apontar para o alto. Ainda temos 0,84 de queda. Raizen, galera, atenção, hein, tá? Parece que fazendo uma pernadinha, parece, nós temos muitos ativos assim, que aparentemente estão fazendo uma pernadinha de correction aqui para depois seguir sua jornada de alta, tá? Mercado brasileiro anda acumulando muito, e acumula em ações acaba até parecendo muito uma queda, né? Cuidado, hein, não se enganem, tá? CPF E3, queda de alugadas, aumento na cotação, a gente falou de CPF esses dias, né? 2,84%, e alguém acho que até me perguntou, vale a pena manter CPF, acho que foi na área de membros, tá? Eu comentei, lógico que vale a pena manter, alguma coisa assim, tá? A CPF é tranquila para longo prazo aí, né? Bonitinha, né? Tá brigando numa LTA, continua sendo uma elétrica pagadora de proventos. Acho que CPF tá bem tranquila, né? Baita alta no dia de ontem. Realmente uma injeção de demanda aqui, né? 94 milhões de volume. Um volume um pouquinho maior, né? É, um pouquinho maior aí dos últimos pregões aqui, né? Só teve, ó, nem a queda lá de 3,21 no dia 11. 13 do 10 teve tanto volume, foi só 47. Então atenção pra CPF. Argumentavelmente, nós estamos enxergando uma briga na LTA, então você pode encarar essa região como compra, tá? E Copel, né? Grande Copel privatizado, saldo a termo sobe, saldo de alugadas também, né? Copel aí deixou uma altinha de 2,97, dá uma boa recuperada, poderia ter sustentado uma alta um pouco mais interessante, 4,73, gráfico mensal aí de lapadinha, né? 7,03 de queda. Copelzinho aí, atenção a uma estrutura aqui de resistência e suporte agora. Copel, eu ainda prefiro que compre a Eletrobras, pela cotação que ela já derrubou muito, né? Mas Copel também tem seus argumentos aqui para uma ponta de compra, mas dessa vez não tem como, eu iria de Eletrobras, tá? Não é recomendação, óbvio, Cielo sobe cotação, Cielo 13, hein, galera? Nós temos aqui 6,53% de alta. A boa compra no 3,23 já continua vingando. Gráfico semanal 1,35% de alta, positivado graças ao dia de ontem. E 4,20 região de resistência chegando, tá? Olha, pra que você vai comprar Cielo, né? Gráfico mensal de setembro apontou pro alto de leve. Outubro tá chegando uma alta interessante. Vale compra? Graficamente é compra. Graficamente está muito similar à própria Raizen até, só que em outras perspectivas gráficas, né? Outros tempos gráficos. Mas vale comprar uma Cielo, tá? Eu acho que a boa compra de Cielo veio lá atrás, né? Até quem tá rodando ainda tá lucrativo, né? Por mais que tenha perdido bastante lucro. Não sei se vale o risco, né? Tanto ativo bom e barato, um pouco mais tranquilo. Ativos menos complexos, eu diria, tá? Casas Bahia, cotação vai lá para 176 milhões de alugadas, né? Temos aqui o 0,50, já batemos o 0,49. E dá-lhe Casas Bahia caindo em 50 centavos, quem diria, hein? E saudade de uns 18 reais, né? O que temos para falar de varejo? Apenas continue com cuidado, tá? Pô, vou comprar mais porque caiu. Cuidado, vê direitinho a exposição na sua carteira, beleza? Localweb, hein, galera? Cotação de termo cai, alugadas sobem, Localweb se distanciando um pouquinho daquele 6,29, hein? Complicado, hein? Ó, região de gráfico semanal tem margem para queda ainda e não vai descredibilizar aquele padrão oco invertido ainda, tá? Se preparem que eu acho que Localweb traz grandes surpresas, principalmente quando ativos de risco virarem foco de novo na B3, tá? Gol 4, saldo a termo subiu, alugadas também, e olha, é meio óbvio, Gol 4 caiu, né? Gol 4 despencou, na verdade, né? 4,97, fechou na mínima, afterzinho, até caiu mais. O que, que eu digo pra Gol 4? Aperta o cinto, bumbum na parede aí, e vamos observar a sexta-feira. O dia mais importante da B3 é sexta-feira, fechamento semanal pra gente enxergar aí pra onde vão os ativos de verdade, tá? CVC B3, alugadas caem pelo menos, pouquíssimo, quase nada, mas caem um pouquinho, o que tá me mais importando não é o dia de ontem, e sim a curvazinha de queda aqui de alugadas, tá? Saldo ao termo continua, cotação que dá uma despencada, né? Nós não queríamos enxergar CVC B3 abaixo daqueles 2,80, mas voltou bastante, né? O próprio mês de outubro já negativou 0,39, depois de passear ali com mais de 20% de alta, CVC dá uma decepcionada. Quem sabe não retoma um pouco hoje no gráfico semanal. Tá construindo uma ideia de alta, mas por enquanto
Devolveu. Tá aí Magalu, tadinha. Putz, saldo de alugada sobe. Magalu não tá tão feio quanto uma casa Bahia, mas tá na briga, viu? Pra querer ganhar aí, tá? Magalu aí, 6,94, já do lado, naquela região do 1,48. É isso, tá? Mini índice, 0,51 de queda, feio, hein? Dólar 0,18, pelo menos o dólar vai se enfraquecendo. Respira, não pira, sextou. Veja os vídeos anteriores aí de Morning Call. Vire membro, partiu.